Fala galera, Renatão na área. Eu vou te ensinar hoje a perder 7 quilos, pelo menos em 21 dias. Então, se você está pensando em fazer uma cirurgia bariátrica, reduzir seu estômago, ou se você está pensando em fazer uma lipoaspiração, antes, assista esse vídeo meu, entenda esse método que eu vou te ensinar. São 5 formas de você perder esses 7 quilos em 21 dias. Eu vou te ensinar o passo a passo que você vai fazer e vai funcionar. Milhares de pessoas já fizeram isso, tenho vários depoimentos no meu Instagram, no meu TikTok, fizeram até dueto comigo com esse vídeo e realmente provou uma eficácia fantástica. As pessoas estão emagrecendo fazendo essas 5 formas que eu vou te ensinar aqui. Mas antes, deixa eu me apresentar. Eu sou o Renato, pode me chamar de Renatão, sou mestre em medicina naturalista pela Universidade do Atlântico, na Espanha, sou também especialista em nutri-endocrinologia com o Dr. Lair Ribeiro. Você conhece o Dr. Lair Ribeiro? E sou também farmacêutico, já elaborei mais de 2.600 fórmulas farmacêuticas que existem no mercado, inclusive fórmulas de emagrecimento, etc e tal. Então, a gente tem um pouquinho de conhecimento nessa área de saúde que pode transformar a sua vida. Vamos lá, que eu vou te ensinar essas 5 formas. Primeira coisa, pega papel, caneta, não assista esse vídeo e pense que você vai emagrecer assistindo o vídeo. Você vai emagrecer fazendo o que eu vou te falar aqui. Eu te falei 7 quilos, mas você pode perder muito mais. Se você fizer tudo que eu te falei aqui, muitas pessoas perderam muito mais. E se você não fizer tudo, você não vai emagrecer a quantidade certa. Você vai emagrecer menos ou não emagrecer nada. Então, siga as 5 formas que eu vou te ensinar aqui perfeitamente. Primeira coisa que é a base de tudo que você tem que entender. Ou seu corpo guarda gordura, ou seu corpo queima gordura. Como o seu corpo está hoje? Renato, eu engordo com muita facilidade, eu guardo gordura com muita facilidade e eu perco gordura com muita dificuldade. Ô, gente, se você ouvir um barulho aqui, ó, é a cadeira, viu? O intestino aqui tá bonitinho, usando lactobacilos, não faria gases ao vivo. Só se fosse bem no silêncio mesmo, né? Mas não é, tá? É o barulho da cadeira aqui, ó. Vamos lá que esse vídeo não tem edição, vai diretão para vocês. Seu corpo está guardando ou seu corpo está gastando gordura? Seu corpo, ou ele guarda ou ele gasta. Nós temos que transformar o seu corpo numa máquina de queimar gordura. Seu corpo tem que começar a queimar a sua reserva de gordura. Aí você vai começar a emagrecer. E o primeiro passo que eu vou te ensinar aqui é o que nesse livro ensina. Esse livro fala sobre jejum, um método fácil para emagrecer sem restrição de alimentos e tal. É a dieta de 8 horas, que você vai comer só 8 horas no dia. Eu tenho esse livro de jejum e tenho muitos outros aqui, mas não é o caso, tá? Não é só isso. Eu vou te passar algo muito melhor do que isso. Primeira coisa que você tem que entender, eu vou te ensinar o jejum que realmente queima gordura, tá? Mas para esse jejum funcionar, você tem que entender as 4 etapas que eu vou te ensinar antes, senão o jejum não vai funcionar. Então a primeira coisa, não coma nada quando você acorda, tá? Porque se você começar a comer quando você acordar, seu corpo só está esperando você fazer isso para ele não usar a sua reserva de gordura para produzir energia. Então, um exemplo, teu corpo tá ali, ó, come. Aí você come alguma coisa, o que você comeu vai se transformar em energia. E aí ele não vai pegar a sua gordura como fonte dessa energia, entende? Então, no momento em que você acorda, a sua insulina está pronta. Espera um pouco, não coma nada nesse momento para que o seu corpo comece a pegar a sua gordura como fonte de energia. Vou explicar melhor sobre o jejum, mas o primeiro princípio é esse, não coma quando você acorde. Quando você acordar, você vai tomar um copo de água. Você vai tomar só água quando você acorda. Nesse momento, você não come nada. A segunda coisa que você tem que entender é o seguinte. Quando você vai sair do jejum, você não deve, vídeo sem edição, você não deve comer carboidrato, tá? Porque se você come carboidrato, aí que o seu corpo realmente não vai pegar a gordura como fonte de energia. O seu corpo, ele vai pegar a energia do carboidrato. Porque o que que acontece quando você come carboidrato? O carboidrato vira açúcar. E o que que é glicose no seu sangue? Glicose no seu sangue é ATP. Glicose no seu sangue é energia. Para que pegar a gordura, que é uma fonte de sobrevivência do seu corpo, sendo que você colocou
glicose ali. Ele não vai pegar essa gordura. Então, se você comer carboidrato assim que você acorda, seu corpo não vai usar a sua gordura como reserva de energia. Então, não coma carboidratos na primeira refeição do dia. Ah, minha nutri falou que eu tenho que comer carboidrato. Fulano falou que... Tá, tem várias estratégias para emagrecer. Se você não for compulsivo e comer na quantidade certinha o dia inteiro, final de semana, todo dia, você comer pesado, pode comer carboidrato. Agora, se você é um compulsivo, desesperado, adora comer para ser feliz, essa estratégia não vai funcionar. Então, não coma carboidrato na primeira refeição do dia, ou você não vai queimar gordura, certo? Então você vai comer o quê? Gordura e proteína, porque aí o teu corpo vai precisar de energia para metabolizar essa proteína e essa gordura. E de onde que ele vai pegar isso? Da sua reserva de gordura, tá? A segunda coisa que você tem que fazer, meu Deus do céu, o que que é a segunda coisa? Você tem que tirar açúcar da sua vida. Quando você come o açúcar, o seu pico de insulina vai subir na hora. Renato, o que tem a ver se minha insulina sobe? Você começa a guardar toda a gordura daquele alimento, de tudo que você come. E aí eu te pergunto, a natureza, ela é muito sábia. Você já viu algum alimento na natureza que tenha gordura e carboidrato junto? Não tem. Por exemplo, o mamão. O mamão, ele tem muita frutose e muita fibra, mas ele não tem gordura. O abacate tem muita gordura, mas não tem açúcar. Por isso que você, Oreia, colocava aquele tanto de açúcar no abacate, porque ele não tem. A natureza não te dá essa opção, porque faz mal, meu querido, misturar gordura com açúcar. Então tire o açúcar da sua vida, que você vai queimar esses 7 quilos nesses 21 dias. Terceira coisa, você sabe qual que é a terceira coisa, meu Deus do céu? Você tá de jejum, você comeu proteína, você comeu gordura, você não comeu açúcar. Seu corpo começou a pegar a sua reserva de gordura como fonte de energia. Aí você vai lá e faz 20, 25 minutos de atividade física. Só isso, 20, 25 minutos de atividade física. O que que vai acontecer quando você começa a fazer isso? 20, 25 minutos de atividade física. O que que vai acontecer, Renato? Você vai queimar 50% mais de gordura do que você estava queimando, porque você está fazendo atividade física e o teu corpo vai precisar de mais energia. Onde que ele pega? Na queima da sua reserva de gordura. Então, presta atenção, aproveita esse jejum e faz pelo menos 20 minutos de atividade física. 25 minutos de atividade física vai te ajudar tremendamente, tá? E quanto maior a intensidade, melhor. Renato, não estou acostumado a fazer jejum. Você vai fazer pouco tempo de jejum e pouco tempo de exercício, mas você já vai começar a fazer isso todos os dias, que você vai ver a diferença. Quarta coisa, você não vai usar a gordura como fonte de energia se o seu corpo não estiver hidratado. A hidratação é a base para o teu corpo funcionar. Não adianta ter o carro que tem um motor maravilhoso, tem um pneu maravilhoso, tem um sistema de tecnologia maravilhosa, mas o motor do carro não tem gasolina, entendeu? A gasolina do teu corpo para tudo funcionar é hidratação. Você vai ter que tomar pelo menos 3 litros de água por dia. Se você precisa emagrecer muito, você vai ter que tomar acima de 4 litros por dia, porque você tem muita gordura para queimar e seu corpo vai precisar estar sempre hidratado. Tome pelo menos 3 litros de água por dia. O quinto passo é você fazer um jejum bem feito. O jejum, na verdade, você vai começar a queimar gordura a partir de 16 horas. Mas se você não tem hábito de fazer jejum, você vai fazer esse jejum de 16 horas, você vai passar mal. Você vai ter dor de cabeça, mal-estar. Por quê? Jejum faz mal? Não, faz mal comer esse tanto de porcaria que você come. Aí seu corpo não sabe usar a gordura como combustível. E aí seu corpo começa a te dar dor de cabeça, mal-estar, para falar: meu filho, põe um açúcar dentro de mim aí, porque algum Oreia ensinou teu corpo errado. Alguém aí que controla a sua vida e o seu corpo, que é essa pessoa que está assistindo o vídeo, ensinou ela a produzir energia só com açúcar. Então ela não sabe pegar a gordura como fonte de energia. Então comece o jejum com 10 horas. Com 12 horas. Como assim, Renato? Jantou, a última refeição do dia, começa o jejum. Quando eu tô dormindo, conto o jejum? Conto o jejum, tá? Então, última refeição do dia até a próxima. 10 horas. Você fez 10 horas? Acostumou? Beleza, vai para 12. Acostumou com 12? Vai para 13. Aí, quando você aprender a fazer 16 horas,
você vai ver que você vai queimar gordura, que é uma beleza, que é uma coisa impressionante. Aí de 16 horas, você vai fazer todo dia esse jejum de 16 horas. Jantou 7 horas da noite, foi a última refeição. No outro dia, 11 horas da manhã, você está liberado. Das 7 da noite às 11 da manhã. E faz exercício 20, 25 minutos em jejum. Beba muita água e saia do jejum com proteínas e gorduras, como ovo, como bacon, por exemplo. Isso aí vai te ajudar demais. E aí você começa, quando se adaptar, com o jejum de 16 horas. Seu corpo vai virar uma máquina. Mas o grande segredo está aqui. Uma vez por semana você vai fazer um dia de jejum, quando você estiver muito acostumado, tá? Você vai almoçar muito bem, muita proteína, muita gordura, tá? Um pouquinho de carboidrato nesse dia do jejum de 24 horas, mas muito pouco. Mas bastante proteína, bastante gordura, e aí você vai fazer 24 horas de jejum. Nessas 24 horas de jejum, você vai usar chás, você vai usar água, você vai usar café, você vai hidratar muito bem. Meu amigo, uma vez por semana, além de emagrecer, teu sistema imunológico começa a melhorar. Jejum não diminui sistema imunológico. Vou fazer outro vídeo para vocês disso aqui logo, logo. Sabe por que você engorda tudo de novo depois que você termina uma dieta? Aliás, sabe por que você não consegue terminar uma dieta? Sabe por que você faz um período, uma dieta, depois não consegue fazer mais? Outra coisa que eu quero ver se você sabe. Sabe por que você não tem mais disposição para fazer atividade física? Você sabe por que você não tem mais ânimo? Sabe por que quando você emagrece, parece que você perde mais massa magra do que gordura? Você não perde gordura de jeito nenhum? Aí é exatamente, né? Por isso que você ganha peso tudo de novo, por isso que você enche o saco de fazer exercício e por isso que você enche o saco de fazer dieta. É ou não é isso que acontece com você? Eu sei exatamente o que você sente, esse sentimento de frustração que vem, esse sentimento de desânimo. Só que eu já consegui ajudar milhares de alunas. Eu já consegui resgatar milhares de vidas que estavam assim como você. Achavam que não tinha jeito mais, se sentiam cansadas, desanimadas, desestimuladas, sem energia para tentar viver essa mudança. Sabe por que você sente isso? É porque as toxinas estão na sua reserva de gordura. Sabe essa gordurinha que você tem aí na barriga, no braço, nas pernas? Pois é, elas estão cheias de toxinas. E essas toxinas causam um processo que a gente chama de inflamação. E esse processo de a inflamação no teu sistema fisiológico reduz a sua produção de hormônio e reduz aqueles hormônios que queimariam a sua gordura. Não só queimariam a sua gordura, como te ajudariam a formar mais massa magra. E aí você começa a ter dificuldade de formar massa magra. E com esses hormônios baixos, você começa a ter todo o seu sistema de hormônio desregulado, como por exemplo a sua tireoide. Como, por exemplo, você pode até vir assim a passar por um cisto, por um tipo de mioma, por algum tipo de câncer, porque os seus hormônios começam a cair muito devido a essas toxinas, devido a todo esse processo inflamatório do seu corpo. Mas tem uma forma natural de você retirar essas toxinas do seu corpo, de você fazer essas toxinas saírem do seu corpo. Quando essas toxinas saírem do seu corpo, seu nível de progesterona sobe, seu nível de testosterona sobe, seu nível de ideia sobe. O que que acontece quando seus hormônios começam a subir desse jeito? Você começa a viver de novo, você começa a sentir ânimo, você começa a sentir disposição, você começa a ter novamente aquele brilho que você perdeu um dia. Sabe aquele brilho que você tinha, que você perdeu? Você vai começar a ter ele de novo quando seus hormônios voltarem. E tem uma prática milenar que eu faço todos os dias da minha vida, eu, minha família e as minhas alunas também. Eu ensino isso. Isso aqui é o que transforma a vida e o metabolismo de qualquer pessoa. E não demora não, viu? Coisa de 5 dias, 6 dias, você já vai ver uma diferença que você vai ficar assustado. Inclusive, eu te desafio a ver essa diferença. É um método que chama jejum termogênico. O jejum termogênico já transformou milhares de vidas. E o que que eu fiz? Eu deixei esse método gravado, formatado para você resgatar de novo os seus hormônios. É um método prático, rápido e fácil que qualquer pessoa pode fazer, quem tem diabetes, quem tem problemas na tireoide, quem não tem a tireoide mais, quem tá com a pressão lá no alto, quem já teve infarto, quem... É um método que todo mundo precisa de praticar e vai ajudar muito a sua vida. Nesse método de jejum, eu coloquei lá
4 mentorias, um protocolo de 4 semanas para você fazer. Então você vai saber o tipo de jejum termogênico, que é o jejum que tira essas toxinas da sua gordura e acelera o seu metabolismo. E você também vai ter lá 4 semanas de protocolo. Renato, o que eu vou comer? Renato, o que eu vou beber? Renato, eu preciso desintoxicar meu corpo. Renato, meu metabolismo está muito lento. Exatamente, eu vou te ensinar 4 semanas como você vai fazer o passo a passo. Primeira semana, você vai parar de comer carne, fazer um monte de coisa que a gente te fala lá para você regular o seu intestino. Segunda semana, você vai tirar toxinas do seu corpo, para sua tireoide, para sua progesterona, para sua testosterona melhorar. Aqui você já vai sentir um ânimo, uma disposição, seu cérebro já vai funcionar mais. Na terceira semana, você vai começar a mobilizar gordura, sem sofrimento, sem perder peso e ficar assim, abatida. Renato, eu não preciso perder peso, eu preciso de ganhar massa magra. É exatamente isso que vai acontecer. Você vai queimar reserva de gordura, se você tiver, e você vai formar massa magra. Se você não tem reserva de gordura, você vai só formar massa magra. Eu pratico esse jejum termogênico todos os dias. Então, eu tô te dando essa grande oportunidade hoje, agora, tá? São poucas vagas para você aprender um método que vai acabar de vez com esse efeito sanfona, com esse efeito de emagrece, engorda, que vai regular os seus hormônios, que vai deixar a sua menopausa mais leve, que vai deixar seus problemas hormonais de lado, para que você consiga assumir de novo o controle da sua vida. Renato, é muito caro? É muito barato. Qualquer pessoa pode ter acesso a esse curso maravilhoso. Você entendeu o que eu falei? Qualquer pessoa pode ter acesso a esse curso. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo, mas eu quero falar uma coisa. O preço não vai durar muito tempo. Eu estou fazendo isso aqui porque eu quero que todos os meus seguidores aqui tenham essa experiência de transformação de vida. Você que já fez, você que está fazendo, você que está tendo resultado, deixe seu comentário aqui que ele vai ser muito importante para nós. Aproveita que nesse preço não vai durar muito tempo. Corre lá. Beijo no coração de vocês. Tchau, tchau.